provas que alguém gostou de mim no ensino fundamental. Você tá linda. Valeu. Tira ela pra dançar. O que tá esperando? Pelo visto, eles querem que a gente dance. Acho uma ótima ideia. Legal. Como se sente? É, bem. Certeza? Tá meio pra baixo. Porque você tá pensando demais. Você tem que deixar fluir. Tem que sentir a música. Eu não gosto de fazer planos. Eu só deixo a vida rolar. Sua causa. O quê? Teve uma vez que foi meu aniversário e você fez cupcakes de chocolate e manteiga de amendoim pra mim, lembra disso? Uhum. Tava tão bom. Cadarço desamarrado. Vamos fazer um acordo. Vamos disputar em qualquer jogo daqui. Puta merda. Se você ganhar, eu vou na barraca. Se eu ganhar, você vai cuidar da minha irmã de graça. Eu tenho meus motivos. Vamos lá, cara. É a barraca mais popular. E é pra caridade. Você não acredita em caridade? Tô parado aqui falando com você. Ei! Calma aí. Então, eu tô usando cada hora livre que eu tenho. Eu tô treinando a noite inteira pra essa competição que você me pediu pra te ajudar, só pra estragar tudo pra você. Não, desculpa. Não dá pra se segurar em alguém. Porque quanto mais forte você segura, mais a pessoa quer escapar. Tudo que dá pra fazer é amá-la e garantir que ela saiba que você nunca vai escapar.